Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao nosso canal de notícias sobre os famosos. Hoje trazemos uma confira. A cantora Maraísa, conhecida por sua participação na dupla com Maiara, compartilhou com seus fãs detalhes sobre um acidente que sofreu enquanto aproveitava um momento de descanso em um resort em Maceió, Alagoas. Durante sua folga na jacuzzi do hotel, a artista acabou fraturando o nariz, resultando na necessidade de uma cirurgia reparadora. Nas redes sociais, Maraísa expressou sua gratidão à equipe médica e explicou a situação. "Só agora consegui entrar na internet para deixar uma mensagem para vocês. Foram momentos conturbados, mas nada muito grave. Quebrei o nariz durante a folga", iniciou ela, revelando que o incidente transformou uma simples pausa em algo mais emocionante. A trajetória até o hospital em Maceió não foi simples, levando 3 horas dentro de uma ambulância. Maraísa destacou a importância do apoio recebido, agradecendo ao pessoal do hotel e ao Dr. Israel, juntamente com sua esposa, que prestaram os primeiros socorros. Ela também expressou sua gratidão ao Hospital Memorial Arthur Ramos, onde os médicos a aguardavam, realizaram a tomografia e diagnosticaram a fratura no nariz. A situação, apesar de desafiadora, foi superada, e a cantora elogiou a doutora Alice Papini, responsável pela cirurgia, assim como o doutor Luiz Romero. O prefeito JHC e sua mãe Odócia Senadora, que a acompanharam e apoiaram na escolha dos melhores profissionais. Maraísa não deixou de agradecer seu cirurgião, Rodrigo Rossi, e também mencionou o apoio de amigos como Netinho e sua esposa Bia, mano Walter e esposa Débora, que estavam com ela durante esse passeio. Expressou sua felicidade com a recuperação e prometeu tranquilizar os fãs em breve. E é claro, a cantora não esqueceu de expressar sua gratidão especial ao seu enfermeiro Fernando Mocó, seu marido, por cuidar dela durante todo esse período. Ela ressaltou o quanto o amor deles é forte e agradeceu ao Senhor por tê-la guardado a cada segundo. Por fim, deixou uma mensagem carinhosa para sua família e expressou seu prazer em poder voltar aos palcos em breve.